Boa noite, turma, tudo certo? Estou configurando aqui um servidor para aplicações com o Maker e aí eu resolvi gravar esse vídeo para explicar mais para vocês como faz essa configuração, né? Bom, basicamente é o seguinte, a gente precisa ter o Java, ter o Tomcat. Eu fiz a instalação do Java e em seguida eu fiz a instalação do Tomcat. E na hora que a gente faz a instalação do Tomcat, ele pergunta para qual porta a gente quer essa conexão com o Tomcat. Eu coloquei 2020, que é uma porta que a gente já está habituado. Então, os primeiros passos são esses: instalar o Java, depois instalar o Tomcat. Tem uma pastazinha lá no nosso computador pessoal, onde tem um Maker instalado, que tem essas pastas aqui dentro. System, aí tem configurações, que são as configurações do Tomcat, a pasta do recursos para o relatório e a pasta Systems para a gente colocar tanto o nosso Maker Commons como o nosso WFRE. Então a gente copia esses arquivos, esses três arquivinhos aqui, eu coloquei nessa pasta aqui que eu vou mostrar para vocês agora. Quando a gente instala o Tomcat, ele fica semelhante às configurações do WebRAM lá no nosso computador pessoal. Então eu criei uma pasta chamada WebRAM e colei esses três itens dentro dessa pasta chamada WebRAM. Depois disso, o que eu fiz? Eu copiei o caminho, coloquei uma barra a mais, né? Copiei o caminho e defini uma variável no Windows. Eu vim aqui, aí tem aqui as propriedades do sistema e tem aqui a parte de variável. Então eu defino uma variável chamada WebRAM_home e com o caminho que eu copiei lá, que é o caminho do WebRAM. Eu crio duas variáveis, uma para o administrador e outra para o sistema, né? Então aqui, está criado as duas variáveis. Para que servem essas variáveis? Essas variáveis elas vão identificar o Tomcat, vai fazer tipo uma junção com o nosso arquivo WAR. Por exemplo, se a gente não criar as variáveis lá no Windows, ele não vai aparecer a lista dos sistemas que a gente colocar na pastinha dos systems aqui. Ele só vai aparecer para a gente se a gente colocar aquelas variáveis. Então assim, quando definir a variável, é importante que você reinicie o seu Windows para que essas variáveis elas entrem em vigor. Vou colocar aqui meu WFRE aqui e vou reiniciar o Tomcat para que ele apareça aqui na minha lista de sistemas. Para reiniciar é simples, a gente clica duas vezes e depois de instalado ele cria esse ícone aqui embaixo. Eu vou parar e vou iniciar novamente para ele aparecer a minha lista de sistemas aqui. Vou atualizar aqui. E apareceu para mim. Então, dentro dessa pasta aqui eu também posso colocar o Maker Commons e posso colocar o JR, que é o arquivo jar. E aí depois as configurações são normais, né? Vem aqui admin, WebRAM, de acordo com as configurações que você for colocando, você vai só configurar o banco de dados. Bom pessoal, para a instalação do Tomcat é basicamente isso: instalar o Java, instalar o Tomcat. Essa versão aqui é executável, certo? Eu vou abrir aqui a página só para vocês verem como é que baixa essa versão. A gente vem aqui em download e na verdade, como a gente já está usando a versão 9, que é a homologada pela Software, então a gente já pode clicar aqui direto em Tomcat 9. Depois a gente vem aqui em arquivos. Nesses arquivos a gente vai localizar o que a gente quer, a versão que a gente quer. Eu estou usando essa daqui, a 65, 9.065. Depois eu venho aqui na pasta bin e escolho a versão exe, que é a versão executável, que fica bem mais tranquilo para fazer a instalação. Lembrando que é no Windows, né? Se for no Linux será totalmente diferente. Depois eu gravo um vídeo para vocês mostrando como faz essa configuração do Tomcat no Linux. Bom, instalou o Java, instalou o Tomcat, criou a variável lá no Windows.
copiou essa pastazinha aqui que a gente tem no nosso computador mesmo, lá na pasta do Web RAM do Maker, temos esses 3 arquivos. A gente copia ele, pega o endereço e coloca lá na variável. Então, depois é só instalar o Postgres ou outro banco de dados que vocês utilizem, fazer a configuração aqui do WFRE para setar para o banco e pronto, seu servidor já está funcionando.